Você que tá sofrendo com barulho na suspensão do Onix quando passa principalmente nos quebra-mola, meu amigo. Vai pra você ver o defeito que era. Todo esse barulho começou quando eu fui no mecânico e troquei os 4 amortecedores, meu amigo. Aí que começou o problema, viu? Barulho era principalmente quando eu passava num quebra-mola. Ou então quando eu passava numa rua que era cheia de buraco, rapaz. Pensa num barulho que incomoda, esse aqui é tipo um soco, rapaz. Ferro com ferro. Passei uma semana aí no mecânico, todo dia trocava uma peça. Trocou tudo que tem ali embaixo, bieleta, terminal de direção e por aí vai. Tudo que pensar que é de suspensão, trocou. Aí eu resolvi pesquisar no YouTube, rapaz, tinha um vídeo. Você sabe o que que é? Simplesmente colocar um pedaço de mangueira bem ali, ó. Eu não encontrei uma mangueira transparente igual no vídeo que eu vi. Comprei aquela verde ali mesmo, ó. É só colocar um pedaço de mangueira aqui, ó, na mola. Como fica direto no prato ali do amortecedor ferro com ferro, aí dá aquele estralo. É só isso. Gastei mais de R$ 1.000 à toa. À toa não foi, né? Que as peças agora tá nova. Mas não tinha necessidade nenhuma. Somente um pedaço de mangueira aqui e o do outro lado lá. E resolveu o problema. R$ 5. Tá aí você que tá sofrendo com esse barulho e o mecânico não acha. É só comprar um pedaço de mangueira e revestir a mola aí, ó. Espero ter ajudado aí. Tchau, obrigado.